Hoje o estádio vai vir abaixo porque as torcidas estão em pé de guerra. Dos estúdios Tabajara, aqui quem fala é o Donato, seu narrador de hoje. E o juiz vai ter que ter muito pulso para administrar essa partida. O que você acha, Júlio? É, concordo contigo. Até o policiamento foi reforçado. O jogo de hoje será entre e França. E as escalações das equipes são as seguintes. Aí vai. França, Cartes, Gasly, Leboeuf, Lizardi, Thuram, Petit, Vieira, Zidane, Trezeguet, Henry, Wilton. Começou a partida. A equipe que joga em casa hoje é. E o time visitante é. França. Leboeuf. Tiro de meta. Faltou precisão. Henry. Bem. Escanteio. Prepare-se para a cobrança. Ih, esse não se duvidou. Ah, o juiz não acompanha os lances. Wilton. Só assim para o duelo. É uma falta de muito longe. Tiro de meta. Carrinho na bola. Tabelou. Por cobertura. Bom passe. Falta. E esse cara é sujo. Que beleza, ele carrega a bola com a tremenda categoria. Lateral. Ele cisca para um lado, para o outro e pode cruzar. Cruzou forte. Cruzar, viu? Vieira. Chuta pro gol. Escanteio. Prepare-se para a cobrança. Chuta pro gol.
problema é que ele quer fazer tudo sozinho. Vieira. Apitou a falta. Passou. Manda ele botar na área. Tiro de meta. Zidane. Se atrapalha o goleiro. Hilton. Chegou na maldade. Levou. E os dois. Passe de cabeça. Parou com falta. Petit. Chuta pro gol. E o time vai para o ataque. Ele se está para um lado e para o outro e pode cruzar. Tiro de meta. Henry. É falta. Mais um desse e vai para o chuveiro. Zidane. Cabeceia. Chuta pro gol. Torcida para o delírio. Esse eu nem acreditei. Você conferiu? Você erraria esse gol? Até furava a rede dali. Trezeguet.
que é isso, meu filho? Vai chutar ovo na ilha? Errei! Olha no lance! Cabeceia! Hilton! Chuta pro gol! Errei! Lateral! Pizarro, viu? No fundo, aqui é da garrafa! Realmente eu tenho que ficar minha dúvida. Eu também. Bom passe. Jogou pra área. Churran. Lateral. Escanteio! Prepare-se para a cobrança. Só assim para o duelo. Prepare-se para a cobrança. Chuta pro gol. Longe do gol. Passe de cabeça. Juiz trilha o apito. Terminou a partida.
agora os números do jogo. Pra mim o jogo foi bom, o resultado é justo. É, eu também